É um jeito. Muito bem, vamos nós em frente aqui na programação da Amizade Bento, agora 5h14, conforme havíamos combinado e amplamente foi divulgado, vamos proceder então ao sorteio do Churrascão da Amizade, a terceira edição, comigo aqui no estúdio, Ayrton Ferreira, nosso coordenador artístico, e na câmera ele, né, o nosso repórter, o nosso comandante do Prato Feito, Bruno Mezon. Boa tarde, Ayrton, tudo bem? Boa tarde, Marujo, tudo bem? Boa tarde para você, para todos os nossos ouvintes da Rádio Amizade. Prazer enorme participar do Querência. Foi aí, Marujo? Não, não. Não entrou o somzinho aí? Vê se temos volume no mic 2 aí. Vamos tentando aqui, né? Tá mic mesa aí? Entrou aí ou não? Sim, tá tudo certo. Ok, agora tá tudo certo? Tá saindo no teu retorninho? Não, não. Então espero que nós já vamos ver. Aguenta aí. Nada que a gente não possa resolver, né? Ao vivo tem disso, né? Sempre ao vivo, né? Isso é bom. Muito bem. Então fique à vontade, meu amigo. Pois bem, Marujo. Nós só temos a agradecer, né, aos nossos ouvintes. O Bruno Mezomo que tá filmando aí pode mostrar aqui inúmeros nomes, né, Marujo? Inúmeras participações. A gente... passei o dia hoje auditando as participações, porque a gente sabe que tem um pessoal que participa mais de uma vez, tem um pessoal que compartilha mais de uma vez lá no Facebook, até para marcar os amigos, a família, enfim. Mas a promoção, mais uma vez, um grande sucesso, né? Isso superando as expectativas, como sempre. Terceira edição do Churrascão da Amizade, como você bem destacou, Marujo, nós tivemos um crescimento bastante grande no número de participações. Nós praticamente são 265 participações auditadas, né? São nomes individuais, 265 nomes válidos que passaram pra gente o endereço, que passaram pra gente o telefone e que curtiram lá a página da Rádio Amizade no Facebook, que compartilharam o banner da nossa promoção, que marcaram os amigos nos comentários aí do post. Então, 265 nomes que foram auditados, aprovados, que estarão concorrendo, então, o Churrascão da Amizade terceira edição, mas o número de participações, Marujo, chegou a aproximadamente 800 participações. Que então, isso é muito bacana. Na segunda edição, nós tivemos válidos 189 nomes, e nessa, então, a gente praticamente dobrou, são 265 nomes válidos. Então, a promoção Churrascão da Amizade, simplesmente um sucesso, e a gente só tem a agradecer a todos os nossos ouvintes que ligaram pra cá, que participaram. Hoje o dia foi uma loucura, mas foi muito bom, foi muito bacana, passei a tarde aí auditando as participações. De que forma vai se proceder o sorteio aí? Bom, como vocês puderam observar aqui na nossa bancada, nós temos todas as folhas aqui enumeradas de 1, então, até o número 265, são as participações válidas. Nós temos também o nosso sistema online, que o Bruno Mezomo vai mostrar aí no nosso sorteador. Sistema já conhecido, já está programado lá sortear um número entre 1 e 265. Então, quando você quiser, Marujo, você pode gerar aí o número que vai ser o contemplado. Vamos lá, então. Ao seu comando, 1, 2, 3 e... Foi! Foi! 79! Número 79, mostra o horário... 79! Mostra o horário direitinho lá, Bruno, para conferir. Ah, foi neste exato momento, são 17 horas e 17 minutos, é isso? Isso aí. 17 horas e 17 minutos, número 79, 17 horas, 17 minutos com 38 segundos. Olha só, número 79. Achou? Eu tenho aqui, Marujo, já posso adiantar que foi uma pessoa que participou através do nosso telefone do ouvinte. Olha aí, do telefone do ouvinte. E foi uma pessoa que participou, olha só, eu sei porque está anotado com a minha letra. A sua letra, então provavelmente foi num sábado pela manhã. Foi num sábado pela manhã que eu estive, não mostra o nome ainda, meus amores, não mostra o nome ainda. Mas o bairro, tem um bairro aí não. Tem um bairro, foi bairro Tancredo Neves. Tancredo Neves, olha aí o mesmo, do churrasco. Exatamente. É homem ou mulher, hein? É mulher. É a mulher e é do Tancredo Neves. Exatamente, pessoal do vídeo já está vendo o nome aí. Vamos divulgar, Marujo, para os nossos ouvintes? Bora lá, então, atenção pessoal do Tancredo Neves. Tem churrasco na casa de quem lá, Ayrton? Tem churrasco na casa da Júlia da Silva. Olha aí, parabéns, Júlia. Júlia da Silva, parabéns, Júlia. Tem churrascão, a terceira edição foi para o bairro Tancredo Neves. Tancredo Neves. Júlia da Silva, que maravilha. Júlia da Silva, final do telefone, vamos conferir aqui. Confere. É o 3691.
3691. Exatamente. Ela participou, inclusive, tem mais alguém aqui da família. É? Porque é o mesmo bairro e é o mesmo telefone para contato também. Então, legal. Ela participou junto com o Amaro. Amaro Rodrigues... Coimbra. Tá certo. Amaro Rodrigues. Tu viu como nem eu não entendo minha letra, Maranhão? Olha só. E agora, como é que funciona a partir de agora, então? O que essa pessoa tem que fazer? Como é que funciona a partir de agora? Vamos lá, então. A Júlia da Silva, lá do Tancredo Neves, a nossa equipe, a nossa produção, vai entrar em contato com ela. Certo. Depois do contato da nossa equipe, ela terá o prazo de 48 horas para vir até a nossa emissora fazer a retirada dos vales churrasco. Enfim, é um churrasco completo, né, Marujo? Vale a gente destacar mais uma vez. É um churrascão completo para ela e mais 9 pessoas. Então, ela vai escolher se ela vai fazer junto da família, junto dos amigos. Enfim, é um churrascão para ela e mais 9 amigos. E esse churrasco, ele é completo, né? Ele dá direito aí ao churrasco, dá direito aí à salada, os ingredientes para maionese, a bebida. Coisa, enfim, é um churrascão completo. Desde o prato descartável, o copo descartável, o palito, é pra ninguém botar defeito, é um churrascão literalmente completo. Então a nossa equipe vai entrar em contato com a Júlia. Ela vai ter então prazo de 48 horas para vir até a nossa emissora fazer a retirada destes vale compras, né, do churrasco, enfim, e aí depois a gente passa as demais orientações diretamente pra ela. Mas enfim, a gente vai entrar em contato, a gente vai informar direitinho e a gente parabeniza a Júlia e agradece, né, Marujo, todas as pessoas que participaram. Exatamente. Da terceira edição e convidar para ficarem ligados, porque aqui as promoções não param. Vem aí a festa do trabalhador. Vem aí a festa e logo do em seguida a gente fala sobre outras cositas mais. Né? Já posso adiantar duas coisas já, duas, Marujo. Já? Sabe que eu gosto de terminar uma e já começar outra, né? Literalmente as promoções não param. O que vem por aí então? Olha só, nós temos a Festa do Trabalhador no próximo final de semana, vale o convite mais uma vez, 14h, no pavilhão A da Fundapark, várias atrações, distribuição de brindes, enfim, uma festa completaça. Depois da Festa do Trabalhador, então, já na próxima semana, nós vamos lançar a nossa promoção de Dia das Mães. E está incrível, atenção, alô mamães, alô filhos, né? Toda a turma que está aí sintonizada no Querência aqui da Rádio Amizade, fiquem ligadinhos na nossa emissora, acompanhem a nossa fanpage lá no Facebook. Eu lembro de como é importante você curtir a página da Rádio Amizade, receber as notificações das nossas promoções, enfim, dos nossos quadros. Vem promoção por aí. Nós vamos trazer, é claro, a 4ª edição do Churrascão da Amizade. Já está mais que confirmadíssima em primeira mão aqui para os ouvintes do Querência. Então tem mais 2 promoções ali, ó. Batendo na porta, chegando.